Processo instalação eletricidade Basuco Maquile, município Atouro Tarde, também falta transporte marítima. Responsável serviço de instalação de eletricidade Basuco Maquile, José Pina Soares, afirma processo de instalação de eletricidade Basuco Maquile Tarde, também problema transporte marítima. Nem até ter menos transporte marítimo público prejudica o processo de transportação material. Além de mudança, desenho e mapamento implica mostra a finalização do projeto do Tarzeto. Quando o processo de eletrificação da Maquile de linha, e a Maquile está a ser dificuldade já, e da quando o mapamento e terreno, e da falimos com a transportação. Durante né, e tem aí transporte marítimo na Bemaca, e também acesso a transporta material ser mais terreno. Para nem que sai dificuldade para ter linha processo de eletrificação né, tarde. Tudo los linha tarde, tu né, to ia 31 de julho. 31 de julho né, tem que finalizar, mas bem, também a preocupação ser o que devemos caminhar até ontem. E damos, e tem que quando vai ter linha da lanceira. E liga para desenho, e tem da lanceira, foi preocupação boa para ir, mapa neve, mata, é de terralo, liga para desenho. Mas que no Nézio Pina Soares afirma, mudança de desenho, mapamento, ralo, aí tem balo, resto, no Twitter, jeito, se fornece, fale, ba uma cain, hito no racing, neve que antes, nesse, esse mapamento. Ir, aí tem ser neve, mata, e essa san resto. Então, e a colaboração entre a companhia, o Mossir EDTR Nacional, o Mossir EDTR Municipal. Bela colocava, como deve ver, mas se dá o acesso. Confirmação do serviço aldeia. E a 70 e tal, se vive família, mas se vive acesso para a San Cristo Neve, mas fora do si, desenho. Daudauné, técnico de instalação, foi finalizada a instalação Fio TM ao quilômetro Nenu Luliu, inclui instalação MCB para uma comunidade beneficiária, Sira. Enquanto se falta instalação fio TR no SR no Bequetur plano se finaliza e fula em setembro, né? O projeto né responsabiliza o se companhia né carrel de ano Bequetur contrato. Rahu e a fula em janeiro, to julho, tinham rio rua, rua nulo recém rua, orçamento rio atos tolo liu dólar americano. O se é Atouro Miguel Jesus, nia reportagem. Hai, telespectadores atau hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedia selu.